uma bomba. Hello, beleza. Darkness, for the star. Caralho, Hello Darkness, my old friend. Então, o que que eu cantei? Deixa o cara cantarolar, mano. Você é caralho, chato, o cara é muito chato. Pô, o cara tá cantarolando, ele tá essa parte, dando não, aula de inglês, deixar. Cara. Pô. Pô, o cara não... Eu não tô gravando essa, não. Tô gravando eu essa. Eu não posso escolher o que eu canto, velho, meu Deus. O editor é teu, né, o Alberto? Meu editor é a Júlia. Que bom, cara, fico feliz. Ô, Júlia, você está feliz em editar essa gameplay para o Gelli, cara? Conte para nós. Escreva nos vídeos. Você não acabou de ouvir que eu não tô gravando, seu animal. E daí, cara? Eu quero falar com a Júlia, mano. Porra, você é muito chato, velho. E se a Júlia for minha editora também? Ela pode editar pra mim, cara, e você não sabe. Duvido. Que é isso, cara? Não duvide nunca. Duvido sim que ela nem tem internet em casa direito. Vai editar pra tu? Ah, ela não tem internet não, cara. Ela fala com você como? Sinal de direito, fumaça? Você ouviu a parte que... Não, direito. Tem transmissão de dados pra fumaça, sabia não? Tem sim. Ou pombo correr, você precisa utilizar seu drone quando pra localizar o pombo. Você cheiro, manda um pendrive com os arquivos pelo pombo correr. Boa! Galera, mexe que vem minha placa de 1 milhão tá aí, hein? Tamo junto, sempre. Foda-se. O drone localizou uma bomba. Oi, trouxa, te localizei, hein? Boa. Seu burro. Boa. Olha quem achou, hein? Olha quem achou, né? Quem diria? Radim Corp, hein? Radim Corp. Vou achar o seu drone Radim achou Corp. Uma bomba. Radim Corp. Uma Radim Corp agora. Caralho, o Vinícius desafiando. 5 negros. Você em 10 viu quantos negros atrás ali? Você é louco. Faltam 5 segundos. Nossa, o cara achou teu drone, Didi. Nossa, o cara correu atrás do drone do Didi, velho. Puta que pariu. O desativador ainda segura. É muito chato, né? Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desativa. Tá dando em paz, né, velho? Custa cara, mano. Tá dando em paz, cara. Cuidado com a janela, hein, galera. Tô avisando mesmo. Galera, vocês são mitos. Tô avisando, depois não chora. Não chora, não chora igual o Vinícius. Quem não mama não chora, não faz sentido. Quem não mama não chora. Eita porra, que merda é essa que colocaram aqui em cima, velho? Caralho, mano. O que? O jogo? É o novo? Que? Aqui em cima colocaram. Ah, essa parada aqui, eu não tinha não, mano. Ah, uma parada nova? Deixa eu ver. Destrói não. Não, não dá pra destruir não. Ah, não. Mas é player que coloca? Cadê, Vini? Desligando o dispositivo. Ué, essa aí? Embaixo você, caralho. Essa aí, ó. Cadê? Ah. Aqui, ó. Parece aí, ó. Putz, cara. Caralho. Cadê? Você achou que era alguma coisa legal, né? Não, velho. Tá bom. Não, eu pensei que era alguma função de algum agente. Operador. Jerry, vamos pular lá, mata no geral? Pera aí. Vai dar merda, né, cara? Pode ser, vamos lá. Vamos pular. Ah, já vai dar merda. Um inimigo vai matar ele só? Antes de chegar. Ah, vou gastar só. Filho da puta! Ah. Era meu! Bicho! Vou gastar só. Me derrubou. Top. Te derrubei pra tentar matar, mas nem assim deu. Nossa velho. Porra, era meu, mano. Sai fora, caralho. Nossa, rodada mais lixo, robô, cara. Aqui, desculpa aí, inscrito. Vocês comem essas rodadas lixo que aparecem assim, é fogo, né, cara? Lixo, porra, verdade. Ele é muito lixo, véi. Eu mesmo vocês. Não, foda-se. Ah, foda-se, lixo. Seus inscritos não estão vendo isso não, Didi, porque você não vai editar esse gameplay. Por que eu não vou editar, cara? Tô gravando? Quem não... louco. Ué, mano, ele não vai editar mesmo, ele tem os editores dele lá pra editar, caralho. Ele paga pra isso. É? Cara. Vai ser o Arnaldinho da Serra. ele te ligou? Eu passei seu contato lá, mano. Uhum, ele me ligou, Arnaldinho. Boa. Mantenha a área e as bombas protegidas. Eu tô com o editor também. É Arnaldinho da Serra. Hora de se proteger de verdade. Cara, vamos ter todos os amigos, cara. O líder tava. Ele decedeu, entendeu? Ele é uma merda mesmo, mas ele decedeu e tal. Dispositivo então, ativado. Boa, relativo. Ô, Lipe, a gente tem que fazer o jogo do cara, se viu? Não reforcei ainda não, onde tem reforçar. A gente tem que fazer o jogo do cara, a gente tem que dizer o que ele quer ouvir, se ligou? Cala a boca, drone. 5 segundos. É, mano. Posicionando o capacho. Os inimigos localizaram uma bomba. Eu já gastei meus reforços, cara.
Não, é aqui, ó. Foi. Ah, é porque o... Aqui, ó. Show. Dispositivo a postos. Aqui. Aqui. Não, vai falar não, aqui Jerry, toda vez que eu não falar, é a outra, né? É a outra, Jerry. A outra o quê, filho? É do outro lado, aqui, não ó. Era essa, mano. Não, Jerry. Puta que eu pariu. Era aqui, ah, velho, vou reforçar aqui. No risco de tomar uma bala lá de fora. Vamos colocar aqui. Explodiu, abriu. Aí, vou ninguém, tomar junto contigo. Teto lá em cima. Nossa, velho, ninguém forçou em cima, moleque. Teto lá em cima? Caraca, nem sabia que tinha teto aqui, velho. Caraca. Oi, opa, tomei de fora, hein. Tomei de fora, hein. Cuidado, hein. Nossa, cara, achei MP. Quer ver que minha crush vai pegar alguém? Merda. Sabia, fugir daqui, fugir daqui. Mano, o GL sempre morre pra se isso, velho. Pega em cima, cara. Cara. Tem um cara na janela aí, ô Vini. Levantar mais. Eita merda. Entrou, Vini. Entrou não. Tá fazendo uma fogueirinha aí, amigo? Vini, duvido se ele levantar e vai matar ele. Duvido se levantar agora e matar ele. Duvido se levantar agora e matar ele. Duvido. Ai, cara, entrou Gigi. Caramba, cara, rollback maluco. Que isso? Ativador de bomba em posição. Que isso? Carai, como assim, mano? Proteja as bombas. Não, não, minha parada? Ativador. Sim, pode desabilitar, Olip. Não tem ninguém não, velho. Detecta um agente inimigo vivo. Peguei no Capca, viu? O desativador foi destruído. Valeu, o desativador me agradece. Peguei esse Capca, não, perdão. Na bomba. Na Frost, peguei na Frost. Ô, louco, meu, nada a ver aí. Oxe, eu não ganho a kill, não ganho porra nenhuma. Nem você assistência. Você ganha assistência só, véi. Nem assistência eu ganhei, véi. Ah, então você ganhou um belo de um toma no teu cu aí. Tomei um belo de um toma no teu cu aí, trouxa. Mas ajudei a galera, né? Porque, pô. Claro, velho. Você é Jelly Crash, quando que você não ajuda? É, pô. Ah, quando que eu não ajudo, né? Eu sou mito sempre. Ah, sim. Você é 100% mito, velho. Tem. Tem possível. Tem. Ah, velho. Porra, sabe o que seria bom agora, mano? Copo de... Copo de cerveja. Não, cerveja não. Meio litro de... Meio litro de Coca-Cola de Ladona. E um pacote de Doritos, cara. Porra. Copo de Coca-Cola, né? É, porra, é mesmo. Corre de espuma, eu vou beber até raiar o dia. Não vai não, amigo, não vai não. Pode jogar Rainbow, meu amigo, se estou embriagado, mas foi aqui que tudo começou. Aqui eu conheci, nessa mesa eu a perdi, e hoje choro a falta desse amor. Nossa, tá carente, filho. Vai dedar o cu, vai. Véio. É, ideia do coi, filho. Eu vou pagar a conta da tristeza. Início cai na mesa o seu recado. Porra, que vida não, é triste, retrato. Amigo. Seja amigo esse rosto, é a razão do meu desgosto. É a moça dessa foto 3x4. Puta que pariu, o cara rimou Vini, foto tal de desgosto, mano? Foto 3x4. Segura a paixão. Que foi que o cara tá falando aí? O cara tá falando que acabou de sair do LoL. Não, ele falou que era inscrito no teu canal, pô. Falou que saiu do LoL e que tava chato lá. Mas falou que até inscrito sério, pô. Falou lá. Uhum, falou sim. Ué, você não... É, você não viu então. Pior que falou mesmo, Kelly. Você nem deu bola pro moleque, mano. Precisamos encontrar a bomba. Tinha um moleque no vácuo. Extintor com S. Puta que eu pariu. É, melhor ter ficado calado, né, cara? Puta que pariu. É, melhor ter ficado calado, né, meu Deus do céu.
Caralho, parece. Ai, caramba, é cozinha. Saí bem, cozinha, né? Saí cozinha, bem, né? Pode saiu falar. Bem, mas, saiu bem. Agora você é mais burro ainda do que antes. O drone localizou uma bomba. Mas... Claro. O extintor é com CH. O seu drone achou uma bomba. Esse dia é SZ. Faltam 10 segundos. Com dois S ainda, hein? Cara, ah, vocês estão chataço, velho. 5 segundos. É, não, é porque você entende tanto inglês, né? O desativador né? foi protegido novamente. Vá até a localização da bomba e desative-a. Você derrubou o desativador. Tá bom assim? O desativador inglês, está tá bom assim agora. O desativador não está mais sob sua guarda. O desativador foi recuperado. Tá bom, cara. Agora nossa, vai. É hack, mano. Da janela. Uou! Capcom, Capcom. Último inimigo sobrevivente. Cara, mano. Caralho, que merda. Explode. Coração. Ó, oh, Roberto. Vai, Gigizão. Segura o Robério. Explode. Ah, coração. Pô, 20. Nossa, isso tá muito ai. Lagado, velho. Ô, Lip, sai da parede, Lip, sai da parede. Didi, planta aí, mano, pra chamar o cara. Planta aí, Didi, pra chamar o cara. Tem câmera aqui? Não. Ele tá na cozinha, tá na cozinha. O desativador está ativo. Protejam-no a todo custo. Nossa, mano. Tá em cima, cara. Que é o agente das forças aliadas. Caralho, velho, eu dei muito tiro. Aqui, ó, espotei. Dei muito mole, velho, dei muito tiro. Ai, Didi. Uhul! Inimigos que é Roberto perto de Rodrigo, velho? Porra! Roberto de Rodrigo. Sou muito mais Rodrigo, velho. Que dor. Acabou a partida? Acabou, velho. Como assim, cara? Ah, porra, Rodrigo tá no meu time, né, moleque? Leva todo mundo, velho. Oxi! Oxi, eu pensei que ia ter mais rodada, irmão. Não, Rodrigo, você mitou, velho. Jogou muito.